você vai conhecer agora um supercapacitor que pode ajudar e muito a ciência. Não sabe o que isso significa? Então, vamos ver na reportagem. Simples, barato e bom para o meio ambiente. Um novo tipo de supercapacitor foi desenvolvido por pesquisadores do Instituto de Tecnologia de Massachusetts e do Instituto Weiss de Harvard, que atua buscando aplicar o design da natureza para resolver desafios sustentáveis. Os capacitores são dispositivos essenciais da tecnologia, capazes de armazenar cargas elétricas. Em supercapacitores, o foco está em muitos ciclos rápidos de carga e descarga, em vez de armazenamento de energia a longo prazo. O novo dispositivo é feito de uma combinação de cimento, água e carbono negro, um dos produtos petroquímicos mais antigos já produzidos pela humanidade, ingredientes que são facilmente encontrados. Esse supercapacitor tem como forte o armazenamento. Quando aplicado em sistemas de energia renovável, segundo os pesquisadores, ele consegue armazenar a energia excedente produzida para ela ser usada em momentos de pico. Com isso, o supercapacitor pode ser utilizado na fundação de casas alimentadas por energia solar e na fundação de turbinas eólicas, ajudando a resolver o problema de flutuação dessas fontes. Além disso, a mistura também pode ser utilizada na construção de estradas para carregamento de veículos elétricos, assim como acontece no carregamento sem fio de celulares. E um chip cerebral recuperou o movimento nas mãos de um paciente tetraplégico, vejam só. Isso aconteceu graças a uma nova tecnologia. Vamos ver agora os detalhes. Um homem tetraplégico teve o movimento parcialmente recuperado e a sensibilidade das mãos restaurada graças a um ensaio clínico inédito, onde microchips foram implantados no cérebro dele. A tecnologia realizou uma espécie de ponte eletrônica usando algoritmos de inteligência artificial para converter pensamentos em ações, restabelecendo a conexão entre o cérebro e o corpo. Conforme explica Chad Bolton, professor do Instituto Feinstein de Medicina Bioeletrônica dos Estados Unidos, quando a pessoa pensa em mover o braço ou a mão, a tecnologia age na medula espinhal dela. Enquanto isso, cérebro e músculos são estimulados para ajudar a reconstruir conexões, fornecer feedback sensorial e promover a recuperação. A instalação do implante exigiu uma cirurgia cerebral de 15 horas. O implante é composto por 5 microchips que vão diretamente para o cérebro. Com ele, Thomas recuperou movimentos e sensibilidade das mãos e pulsos novamente, sem precisar estar conectado a computadores. Ao contornar as lesões do sistema nervoso, espera-se que um implante possa incentivar novas vias neurais, que podem ajudar o corpo a superar lesões físicas e até doenças, usando uma terapia bioelétrica sem gerar os efeitos colaterais dos medicamentos.